Em Poética e Poesia, a Antologia de Poesia e Conto, organizada por Alberto José Mate, é uma obra que, como dito na resenha, reúne alguns vencedores de concurso literário João Dias e José Craveirinha, jovens talentosos, decorridos durante um período de 5 anos. E, por isso, essa obra é uma imagem literária da província de Inhambane. Uma obra que é a realização de um sonho de juntar os amantes das artes literárias e compilar uma antologia representativa de grupo amador e vencedor de artes literárias da Maxixe. Curioso é conhecer as qualidades literárias plasmadas nesta obra? Continua assistindo ao vídeo para conhecer um pouco mais desses detalhes. Bom dia, amantes da literatura especial da literatura moçambicana. Sou o Jador Malu aqui, trazendo mais um pouco sobre a poesia que se pode encontrar na obra Em Poética Poetiza, Antologia de Poesia e Conto. Farei nesse vídeo um resumo dos contos que se pode encontrar nesta obra. Eu estou bem e desejo que também esteja a passar bem o seu dia. Se ainda não é inscrito neste canal Literamoça, aproveite e inscreva-se, clique no gostei, ative no sino para ser notificado dos novos vídeos. Um forte obrigado ao já inscrito neste canal. Se puder ajudar-me, partilhe este vídeo para o maior alcance da amante da literatura. Vamos primeiro, antes do resumo, analisar um dos poemas que me maravilharam nesta obra, a Antologia de Poesia e Conto. Este poema visa enaltecer a cidade de Inhambane. Vamos, querida, a Inhambane passear, pelas ruas caminhar de mãos dadas, às vezes. Vamos a marginal, conversar na frescura e no ritmo das ondas do Índico. Vamos falar nos teus olhos de Cinderela, teu sorriso donzela, teus seios laranja. Vamos falar do teu transeiro toranja. Quando descermos à praia, falaremos no silêncio das almas arrozeiradas. Em jardins fictícios, falaremos da paixão irrevelada que nos une às emoções. E quando a hora chegar e quisermos voltar, roubar-te em um beijo, beijo, e na avidez da excitação te direi, quero namorar-te. Este é um dos poemas maravilhosos que dançam nessa antologia, porém, me dedicarei a resumir, dentro deste vídeo, os contos que aqui se pode ler. Xaniceca é o primeiro conto que se pode encontrar dentro desta obra, na segunda parte. Este conto narra eventos do nascimento de uma criança que, entre os prantos, os familiares alegram-se pela nova vida. Contudo, a criança continua chorando por dias que se seguiram com gritos dilacerantes e consultam aos búzios. A amizade ganha lugar. O espírito da bisavó da criança possui o curandeiro e faz as suas revelações. Esta revela que, embora morta numa eutanásia de fome por ser considerada feiticeira, ela volta para alertá-los e lembrá-los da necessidade de respeitar os mais velhos, pois esses sofreram na criação desses. O pecado. Este é o segundo conto da obra. Os pensamentos vagantes do pai, antigo padre, despertam a curiosidade da filha, que ao inquirir sobre o estado absurdo do pai, este confessa que a história da ausência da sua mãe, contada durante os seus anos de vida, era uma mentira. E esta encontra-se morta. A menina revolta-se, procura esclarecimento da sua avó, e esta conta com os detalhes como o pai, o antigo padre, abandonou a batina e envolveu-se com a mãe, que veio a falecer no seu parto. O chamamento. Este é o primeiro capítulo de um romance que não sei se teria sido publicado num outro livro ou merecido sua própria obra. Narra eventos que engloba uma África de guerras, supostamente a detalhar os eventos de grandes figuras africanas, como Muammar Gaddafi. O mesmo é um conto que busca relatar a perseguição dos espíritos africanos, estes que se manifestam nos seus filhos honestos.
se não for ouvido nos seus tormentos. O filho perde seu pai para o mundo das bebedeiras, e este forma-se, porém rápido muda do comportamento, onde abandona todos os seus sonhos para as bebedeiras. Este é procurado na tradição, onde sucede mortes pouco esclarecidas, e a sua mãe termina deitada na sepultura do seu filho, onde abriu a cova com as suas próprias mãos durante 2 dias. Depois desse conto, segue mais 2, ocupando no máximo 2 páginas. Os mesmos causam maior curiosidade ao leitor. E o último é uma narrativa aberta, relatando eventos do dia 14 de fevereiro. A literatura revive sempre que as obras são lidas. Por isso, convido-o a ter acesso ao livro e lê-lo por completo para ter mais detalhes. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Espero que este vídeo tenha sido de grande ajuda para si. Se possível, comente abaixo dos comentários, coloque seu ponto de vista em torno desta obra ou alguma pergunta em torno dela. Inscreva-se e siga o canal. Vemo-nos em breve com mais uma nova abordagem desta magnífica obra ou com uma nova obra literária moçambicana. Tchau.